Larijada ao presidente Henrique Pena Nieto Paulina Pena Pretelini, le enviou um mensagem a los hijos del ganador de la contienda electoral 2018 para presidente de la República. Através de la função de perguntas que se implementou em las histórias de Instagram recentemente, la reja del mandatário responde a perguntas que seus seguidores le enviaban por meio de la plataforma. Una de las perguntas que recebeu foi que aconselharias a los hijos de futuros presidentes de AMX para manejar el cambio em suas vidas personales. Debido a la presidência de seu padre obtenida há 6 anos, Paulina Pena ha sido blanco de críticas em redes sociais. Esta pergunta resultou interessante porque buscaram saber que ela diria a José Ramon Lopes Beltrán, Gonzalo Alonso, Andrés Manuel Y. Jesus Ernesto, hijos de López Obrador que nasceram los hijos del presidente, a partir del próximo 1 de dezembro. Sua resposta foi, además, deu sua opinião sobre o trabalho de seu padre, e Y mencionou seus planos para o próximo ano, precalifica tu crédito PAYME, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.